Tá rindo? Mas é verdade. Não, a corrente dele tá abrindo, vai escapar. Tem que sacar não. Mexendo isso agora? Vai sacar é ruim, não sei o que acontece. Deixa eu ver lá, ó. Deixa eu virar pra você, que é muito pesado isso aí. Levanta pra você ver como é que o cara pode pedalando. Olha como é que o cara pode pedalando. Puta que pariu. A bicicleta tem 10 kg. 8 ali é só de... Que 10 kg, velho? Não, a bicicleta tem 10 kg. Não, aqui deve ter uns 20 kg. Mais Levanta você ver, levanta você ver. só de... Levanta você ver. Nossa senhora, mas Não, não, você não levantou a roda. não, essa parte que eu não consigo, ó. Não dá? Marcelo, Mas o peso dele, mas também. tá forte pra caramba, eu não consigo levantar essa parte não. Aquela dobradinha do cordeiro que não foi. Eu tirei, tá lá na praia. Da outra. Verdade, bem lembrado. Puta, aquela lá era figura. Nossa, viu? Pesado. Você chegou a ver o homem que tinha dobradinha de cordeira no garfo pra poder colocar a câmera? Tem. A lapa. Aqui deve de cada dobradinha deve ter 1 quilo ali. Vai. Ó, essa? Essa foi
foi lá nas 5 esquinas. Ah, você não viu essa daqui, ó. Você viu essa aqui? Ela é de pretérito, não tem perigo, ó. Não dá pra pegar. Ó.